Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, dessa vez de Lords of Mobile. E eu vou fazer aqui a minha segunda luta, vai ser um gameplay um pouco demorado. Eu vou falar aqui também sobre o evento individual, que eu deixei algo pesquisando ontem e hoje, por sorte, acabou. Né? São 2 dias, eu tava fazendo a pesquisa de liberação de catapulta. Ou... nem lembro o que eu tava fazendo a pesquisa agora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, tá? Que eu esqueci. É catapulta mesmo. Catapulta! Catapultes! Enfim. Eu tava pesquisando isso, tá? Aí o que que ocorreu? Simplesmente evoluiu, cara, e eu ganhei todos os prêmios. Na sorte, entendeu? Porque aqui poderia, na hora que terminou, poderia estar outra coisa. Também parece que tá valendo aqui os eventos em 100%, né? Aqui já hoje eu não fiz construção, tá? Eu tenho uma construção upando ali, mas eu acho que não vai upar a tempo. E também outro evento aqui que tá 100%, que é o das moedas, né? E eu já terminei ele hoje aí, faz um tempão, né? Acabei de pegar aí bastante moedas. Se vocês lembram aqui, eu tinha bastante moedas no meu... no meu negócio, né? Tô com 100k, eu acho. Mas enfim. Aí o que que acontece, meu? Hoje tá rolando vários eventos. Tem o Noceros também, que eu não sabia onde pegava o Noceros. Ele tá aqui no mapa, em algum lugar. Ó, tem a Abelha Rainha. E deixa eu ver se eu acho um aqui, pelo menos. Senão eu vou ter que mostrar o evento pra vocês. Mas aqui, um aqui, ó. O Noceronte, na verdade, né? Ele simplesmente apareceu aqui, tá? Então eu tô tentando meio que atacar ele o máximo quando dá com personagens de dano mágico. E daí o que que acontece? Aí eu pensei, ah, vou tentar farmar nele lá, né? Aí até aí, beleza. E aqui, o que que eu fiz hoje? Eu tentei farmar a medalha de Raio Escarlate. Só que daí... o que que acontece? Eu simplesmente acabei pegando, deixei 10 vezes nela, né? Pode ver aqui, ó, 10, e acabei acho que pegando 4, tá? Então meio que saiu daquele negócio meio randômico que dava pra fazer aqui no Raio Escarlate, né? Que eu tinha falado pra vocês, ah, a cada 4 vem 2, né? Vem 2 medalhas aqui. Agora isso não ficou. Opa, o Big Level aí, muito bom, hein? Agora não levou. O atrelamento aqui, eu fiz 4, deu só 1. Então assim, é bem diferente, tá? É muito mesmo diferente você fazer algo e simplesmente não dar certo, tá? Dentro do jogo, ou ter alguma matemática por trás, etc. Mas a ideia do jogo, além de falar dessas atualizações aqui, dessa gameplay, é simplesmente mostrar pra vocês. Deixa eu só atualizar um negócio aqui na pesquisa. Que é a velocidade do treino dos... das tropas, né? Beleza. Próximo level é mais 3 pontos aqui. E vamos descer lá pra baixo, né? Pra tentar forçar a velocidade de treino aqui. Mas aqui agora, ixi, o que vai demorar, hein? Sempre ver aqui o que vai abrir. Serão 3 pontos. Daí 3 pontos aqui é... tá aqui, do atirador. Mas beleza. Com isso, aqui eu já resetou aqui a velocidade dos atiradores. Eu tô fazendo mais para tentar libertar aqui atirador camuflado, que parece que precisa de atiradores level 2 e academia level 17. Então já vou deixar meio que engatilhado essas pesquisas aqui, certo? Tanto cavalaria, tanto arma de cerco aqui, ó, demora 1h19, demora bastante tempo. Eu vou deixar aqui, enfim. Então acabei fazendo isso daí, né, no negócio, e resolvi gravar esse vídeo aí, certo? Como não tem como treinar aqui muito rápido o evento do inferno aqui, né, no caso aqui precisa fazer a construção. Só que pra construção ainda, cara, vai demorar um monte, né? Tá construindo aqui a mais, demora 43 minutos. Se eu soubesse, eu tinha gastado hoje, né, esses esquemas aqui dos aceleradores, mas eu gastei um monte ontem, então eu fiz o vídeo lá e não compensou. Sobre a questão do Noceros e monstros especiais para vocês fazerem itens, o que que acontece? Pelo que eu percebi no jogo, eles ficam 3 a 4 dias ali, tá? Então provavelmente o Noceronte, né,
Ele vai ficar para fazer alguns itens aqui, que antes eu não sabia como é que fazia a máscara do Noceros, né? Precisa matar Noceronte. Então o que que acontece? Eu não conseguia esperar, né? Falar, pô, cara, será que é um monstro? Será que não é? Será que o bicho demora pra aparecer? E ele fica aí 3 dias. Então, com base nisso, galera, o que que acontece? Eu acredito que, como você tem alguns kits aqui já prontos, em relação à questão de evento também, né? Que todos esses daqui, ó, conjunto do campeão, tá? Provavelmente, ou vai vir. Aqui eu já dei uma olhada aqui que os itens é só por pacotes especiais na loja, não vem monstro, tá? Mas a grande maioria aqui, ó, Abelha Rainha, Cavalo de Troia, Asa Negra, todos esses monstros aqui provavelmente 3 dias, tá? Eu não sei quantos monstros tem aqui, ok? Tipo, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então tem 15. Se eles ficarem 2 dias, dá exatamente. 2 ou 3 dias, dá exatamente 1 mês aí. Apareceria todos, tá? Então você teria que tentar matá-los aí o máximo possível. Claro que aparece sempre o conjunto de 2 em 2 monstros. Então, assim, agora ele tá Noceros e Abelha Rainha. Amanhã pode estar Noceros e Zangão ou outro monstro, etc, etc, né? Então, enfim. Vamos lá fazer aqui as batalhas, né? Antes que dê o tempo aqui do vídeo. Aqui as batalhas, na verdade, eu vou tentar fazer bem rápido. Eu vou manter o negócio defensivo aqui. Vamos mostrar aqui alguém que me atacou aqui, infelizmente. Eu não entendi muito bem, mas eu não sei se eu caí para 133, mas enfim, vamos ver como é que foi essa luta aqui. Que eu fui derrotado, né? Vamos ver se foi muito drástico. O cara usou a mesma build que eu, provavelmente, ó. Já morri aqui, o cara está também. O cara morreu lá. Ah, não, ele tá usando aqui a atiradora. Eu não tô usando a atiradora. Demorou demais pra curar. Daí ela vai usar ali o escudo, beleza. Aí ele ganhou aqui o negócio. Tranquilo. Ah, daí morreu todo mundo mesmo, né? Não tinha o que fazer. Ele usou o ataque físico aqui da arqueira, mas provavelmente eles estão level mais alto, né? Eu não saber. Daí só ficou ela, vai dar um especial de novo e já era. E assim, eu não sei que nível que tá esse jogador, ou não sei se tem como verificar aqui, será que tem como? Vamos ver. Ah, não tem como verificar. Mas fazer o quê? Provavelmente ele tinha, né, poder aí, certo? Lembrando que aqui tem umas estrelinhas que informa que o personagem feminino vai ganhar bônus de força e ataque mágico. Então compensaria colocar vários personagens femininos aqui e do tipo ataque mágico, né? Aqui, ó, elas acabam ganhando isso, certo? Mas, enfim, vamos ver o que que dá aí, ó. Eu tava em 700 e. Eu fiquei no mesmo aqui, ó. Nessa questão de posição, eu acabei ficando no mesmo. Então eu não sei se esse estágio aqui, ó, que me perdeu, mas eu tô. Eu subi para 227, não sei o que que é 227. Só que aqui tá o rank estranho, então eu sei lá. Acredito que o rank seja feito por isso daqui, entendeu? Não sei, melhor posição foi 359. Eu vou ter que ver aqui se eu consigo agora chegar mais perto disso. Ó, 328, 265. Vamos ver, 265. Acho que 265 é o menor que eu consigo. Eu tô vendo sempre os três últimos aqui, tá, galera? Então vamos ver se mostra de novo lá. 68. 64, ó, 4K e pouquinho. Vamos lá pro desafio. Sem churumelas. Ó, tá tudo level 30, dá pra perceber. Meu Deus, me afoguei. Aí ele tem o um dano lá físico, né? Vamos ver se vai dar uma diferença do personagem. Se der, deu. Se não der, o que faz? Ele vai ficar imune. Beleza, já tomou isso também. Como premeditado, o tanker dele já era. Cara, perdeu o tanker, cara, já pode ter certeza que vai dar ruim, entendeu? Ah, foi congelada, já era. Beleza, o tanker nosso realmente ele vai acabar morrendo, não tem como dizer que não vai morrer. Subi para 228, acho que a questão aqui é de coroas mesmo, mas enfim.
faz parte. Aí aqui já tem, ó, é 7.081, 60, 52, beleza, 52 é o mais próximo. O bom é que você não tem quantidades de clique aqui, então tipo meio que é infinito. Isso é muito legal, cara. Aí o cara tá com 5.212, vamos desafiar ele. Ah, tudo level baixo mesmo. Vamos nessa, né? Até level 27. Lá quero ver essa. Esse personagem que eu tenho, vamos ver o que ela faz de novo. Já morreu. Caramba. Ela veio tentar tancar ali. Congelou lá porque já morreu. Muito escuro, cara. Sem chance. Subi aqui para 212, não sei o que significa, não sei o que é isso. Aqui ó, eu caí 133, né? Enfim. Mas estranho que eu tava em 227, aí eu tô em 212, eu não sei o que isso significa de fato. 849.840 foi mais perto que eu cheguei. O pessoal ainda tá com... Opa, 830. Ah, esse daqui tá bom, hein? Esse vai dar um desafio louco aqui. Vamos ver se vai dar boa. Na verdade, é meio que essa batalha aqui já aconteceu. É isso que eu sempre imagino. Ah, o tanque vai apanhar normal. Bem, se o tanque aqui tiver mais vida, normal mesmo. Aí eu fico com base. Ué, curou, não deu tempo. Porque a personagem de healer, cara, ela tá, ela foi muito lenta agora. Ela garantiu, hein. Eu achei que ela foi muito iniciante aqui. Vai apanhar de novo. Vai ter um cura. Morreu. 222, subiu 10 pontos ali, não sei se tem esse esquema aqui. Os personagens continuam subindo de XP, muito bom isso. Tá level 33, ó, level 32 e tal. Podia upar esse personagem aqui pra level 33 logo, né? Mas uma aí, falta duas mesmo, então whatever. Eu tô em 830, tem 630 lá, vamos ver se abaixa mais do que isso. É, não vai abaixar mais. Vamos de volta. Opa, abaixou, hein? Tá, 623 é o menor. Opa, 614. Eu não sei se atacar o personagem eu fico com o rank dele, tá? Eu não sei. Mas vamos ver. Vamos tentar atacar esse cara aqui que tá em 618, tá? Vamos ver se eu vou ficar com o rank aqui 618. Eu acho que eu já poderia finalizar, tá? É, aqui, porque tipo aqui, aqui é para pausar, ó, né? Eu acho que poderia, mas eu não sei, entendeu? Ela já morreu, beleza? Dando em área ali, matou os dois, básico. Vai regenerar. Tá apanhando demais. Vai regenerar de novo porque tá apanhando. É aquilo, quanto mais ela apanhar, já era, morreu. Eu acho que isso daqui, eu subi mais 212 ranks. Deve ser isso, né? É, ó, verdade, é bem isso mesmo. Ó, 468. 409. Acho que 409 é um bom... Uma boa pedida, hein? A partir daqui vocês começam a ver que o pessoal aqui continua com 4K e pouco. Ó, esse daqui não compensa atacar porque
Lá pra baixo, né? Deve ter o pessoal 409. Vamos ver se eu acho 409 de novo. Opa! Ó, 406, cara. Ele demorou pra chegar aqui. Pra dar mais 200 e poucos de rank aí. Só 3 mil. Vamos ver se vai dar boa. Pouco ocupado, vamos lá. Vou continuar aí o massacre. Ah, ele teleportou errado ali e já era, né? Aí, ó. Não adianta, cara. É matemática pura aqui, cara. É pura lógica. Se teu time for fraco na questão de poder ali, eu acho muito difícil você perder. Aí, acabou, galera. Tô invicto de novo. Só perdi porque o cara... É óbvio, né? O pessoal vai sempre, realmente, vir quem tá fraco. Então, comparado a ele, eu estava bem mais fraco. Questão de poder aqui... É aquilo, galera. É... pegar a pessoa, às vezes, que tem 500 e... 5.500... Aqui, ó. Se eu pegasse esse cara aqui, ó, eu tinha realmente grandes chances de perder, tá? Mas como eu tô level todos 33, então eu, realmente, cara, aqui, né, não tem essa falha. Só que, ah, mas se o cara tiver parecido, ó. Esse cara aqui tem 6k de poder. Ó, 31, beleza. Aqui daria um quebra-pau legal, entendeu? Mas, enfim, né, que nem tem pessoas que tem um nível mais fraco de poder. Poderia, eu acredito que aqui eu ia ser derrotado. Mas, ainda falei, só esse número aqui, por 100 de diferença, não significa que o cara vai ganhar exatamente, tá? Realmente não significa, tá? Mas, enfim, né? Bom, eu vou ficando por aqui. Se você gostou da gameplay aí, curta, compartilha e se inscreve no canal. E fique por dentro aí dos eventos, né, que estão acontecendo em Lords of Mobile. Vamos ver a treta que deu aqui no Conselho Diplomático. É engraçado como dá as tretas, os cara vem aqui, toca ali pau nos caras e já era, tá ligado? Creio que não tem coragem de incomodar vocês, mas... Por favor, tenta não arrumar briga, blá blá blá. Os caras ficam tretando, ninguém upa, ó, daí limpou. Mas manda um monte de spamzinho. Aqui, cara. É o dia inteiro, ó. Cara, conseguiu o dobro aqui ou nada, mas, cara, é o dia inteiro. É o pessoal pedindo ajuda, então é muito bacana. A guilda está fechada no momento para recrutamento. Porque temos muitos players. A maioria sempre ativo. Players com 4 dias os caras expulsam mesmo. E até que nem eu falei para vocês, cara. Se vocês querem uma guilda maneira, uma guilda legal, o que vocês fazem? Dá uma procurada aí no Buscar, tá? Verifica aí se a guilda é em português e se ela está começando, tá? Porque é isso que é bacana, entendeu? Minhas sugestões de guilds aí, ó, titãs mesmo. Tá? Isso no servidor, galera, é que vocês estiverem. No meu caso aqui, eu tô no servidor 86, tá? Pra cima de 40 membros, cara, realmente vale a pena vocês acabarem entrando, porque os jogadores estão tudo iniciando junto, etc, entendeu? Então sempre que tiver uma guilda assim, já vale a pena, tá? Ó, 51 jogadores, ó, Lobo do Norte e tal. Se eu não me engano, essa guilda aqui, cara, eu acabei entrando e saindo, mas sim, você vai poder entrar, sair da guilda. É, tem umas que é por convite e tal. E tem várias guildas. Essas daqui que ainda tem uma pessoa e tal, ainda não vale a pena entrar, porque, cara, vai ficar só você e mais uma. Essas que já tem 97, 98, cara, eu não recomendo. Mas depende muito. Você pode entrar numa guilda que tenha 90 pessoas, etc. Se ela tiver com um botão assim, ah, entrar, cara, com certeza você vai poder entrar. Senão você vai fazer só um solicitar, entendeu? Se você simplesmente clicar ali em solicitar, né, o que que acontece? A pessoa, ela fica, você fica a critério de ser avaliado para ver se compensa ou não o pessoal recrutar você, certo? Então acho que é isso, galera, no vídeo de hoje. Eu vou vincular os equipamentos aqui. Vou ter que usar a Hero de cura aqui, ó. Já vou promover ela. Sensacional. Vamos ver, né, até onde vai dar isso daí, com um herói de cura. Raio Escarlate, não tem interesse em usar ela agora. Tô usando tudo
uns personagens com stun ali, não sei como é que eles vão ficar mais fortes. São meus heróis por enquanto, minha build aí. Para as lutas, né? Mas acho que é isso. Certo. Então, aqui eu acho que eu vou só queimar mais uns aqui para pegar. Que nem o que que acontece? Eu não posso mais. Aqui eu tô focando no Raio Escarlate porque é menos medalha para ela, tá? Mas o que que pode acontecer aqui? Eu tô sobrando agora, né? Tô sobrando energia, tá? Beleza, sobrou energia, o que que você vai fazer? Vou usar aqui, ó. Entendeu? Porque eu preciso upar minhas construções, então vou focar nas construções. Aí deu bem no bosta. Enfim, aqui quando liberar, mesma coisa, 14, 14 já era. Então sempre vai ter alguma coisa meio que sobrando aqui pra tá fazendo. Aqui ó, limpou, né? Porque a próxima medalha que vai valer a pena é ela, porque ela tem 20, outros são 50 medalhas. Aí quando upar ela, provavelmente se continuar dessa maneira aqui, usando 14 de energia pra ela, né? O que sobrar eu uso no Sábio da Tempestade, tá? E faço aqui 14 no Sábio também. Não tem problema nenhum, cara. Não vejo por que de não ficar revezando nisso, tá? Sobre heróis de pesquisa, acho que eu não tenho nenhum ainda no momento que dê pesquisa aqui, né? O de pesquisa, se eu não me engano, é o Trapaceiro, que ele aumenta a velocidade de pesquisa em 25%. O Cavaleiro da Morte é pedra, não. Acho que é só ele, cara. E deixa eu ver se não me engano aqui. Arauto da Luz. Tinha mais um personagem que dava alguma coisa. Deixa eu ver se é nessa árvore aqui. Velocidade de treinamento, beleza. Mas eu não vou lembrar agora, cara. Mas eu sei que tinha. Ou eu tô confundindo com aquela personagem mesma lá, tá? Com a outra. Esse daqui eu não lembro se eu vi. Elementalista. Comida, 200%. Bom, aqui avançado de construção de armadilhas. Bom, enfim, a princípio era isso, tá? Que eu ia fazer pra vocês hoje. E também com referência aos itens, galera. Eu não ia passar isso porque é meio que pra mim. Que é assim, né? Você precisa de um item pra upar o grau aqui e não tem. Então também eu olho aqui e falo, putz, vou ter que ir lá matar. Então eu também tô gastando energia com esses outros personagens pra deixar tudo full. Porque se eu não tiver tudo full, eu vou ficar fundido, né? Aí ferrou tudo, entendeu? Então realmente eu vou ter que ir lá matar uma quantidade de monstros e tal, né, dos heróis ali e fazer. Então não é só ficar upando medalha, medalha, medalha. Assim que o herói chegou e se aproximou e eu posso upar o grau dele, né? O que que faz? Eu simplesmente vou lá, dou uma olhadinha aqui, vejo o que que falta, o level do negócio aqui e pum, entendeu? Vou lá, tento dropar um por um ou já lanço lá 10 ao mesmo tempo e meio que whatever. Beleza? Bom, eu vou terminar de upar esses heróis aqui. O vídeo ficou grande pra caralho. Mas fazer o quê, né? Com referência a tanker, cara, pra ver se vale a pena realmente investir. Que nem, eu acho que o que tem de graça aqui é o Arauto da Luz e o Cavaleiro da Morte, né? Eu vou ter que ver realmente qual deles que fazem esquema. Porque se eu tiver que ficar esperando pra stunar, sendo que o outro tem stun, né? Eu vou ter que ver qual dos dois aqui. Senão eu nem invisto, ou senão eu realmente invisto de graça naquele tanker. Eu vou ver qual que fica, comparação assim. Se tiver, né? Ou full e tal, vou pesquisar em vídeo da internet. Mas acho que por enquanto é isso, referente aos times, né? Porque eu vou precisar ver um tanker que tenha maior quantidade de vida, ou melhor, ou questão de stun mesmo ali. E é isso. Que a princípio o cara que tem um stun maior lá é o tal do Guy, não sei das quantas lá. Que é o Guy Boy, não sei, é um personagem gordão lá. Que ele fica girando, dá dano em área, bate todo mundo, faz a caralhada toda lá. Acho que por enquanto é isso daí mesmo. Beleza? Então é isso. Se inscreve no canal, curte, compartilhe e foi! Não se esqueça de também seguir no Instagram, seguir no Twitter, curtir a fanpage no Facebook. Certo? E falou!